Muito bom, Pia. Muito bom. Só te digo duas palavrinhas. Parabéns. Que tu foi me falar pra professora? Que ela passou a mensagem pra tua mãe que vem aqui de casa conversar com nós. Oh, pronto. O que fiz agora? Tu sabe que é tudo mentira que ela inventa. Pia, tu me fala o que aprontou, porque senão, ó, vai ser pior. Sim, mas pai, isso ali é culpa dela. Ela me pediu o que eu ia ser quando que eu crescesse e ficasse igual a ela. Pia, e tu foi me dizer o que pra ela? Eu disse que ia fazer uma plástica pra melhorar a cara. Pia, olha, tu é só desgosto na vida da gente, só desgosto. Mas eu quero te passar a sua inteira. Pela idade que tu tem, tu só me decepciona. Nem dói mesmo. Isso ali nem dói, nem dói. Filho, nem dói, nem dói. Tu quer ver? Oh, como é belo cagar em montanha. Do veleiro faço letico, do veleiro faço letico. Oh, como é belo cagar em montanha. Do veleiro faço letico, al buio del cul. Caga la mamma, caga el papà. Caga tutta la famiglia, caga tutta la famiglia. Caga la mamma, caga el papà. Caga tutta la famiglia in società. Come è bello cagare in montagna, dove l'erba fa soletico, dove l'erba fa soletico. Oh, come è bello cagare in montagna, dove l'erba fa soletico al buio del cul. Do que aguenta? Mãe, foi. Meu Deus do céu. Que aguenta? Oi, querida. Sim, eu fazia dias que queria te ligar, mas não conseguia, não me sobrou tempo. Sim, porque tem que dar comida para os porcos e toca as vacas, e toca as galinhas, e toca o setembrinho, e toca tudo de casa. A gente, não me sobra tempo. Agora deu um tempinho para te ligar, que bom. Ah, tu não pode? Tá bom. Maleducada. Mas... aqui de casa parece a bodega do Valdemar, sempre piena de gente. Eu só vim aqui porque a profe Genesi me chamou. Senão tu acha que eu vinha? Eu não. Sim, eu tenho que vir na casa da mãe, não pode ser na tua. Mas não viram que a profe Genesi tá lá na porta, que ninguém foi abrir e receber visita? Ah, sim. Quando que eu tava chegando, ela tava tirando os picão dos slack. Ela vem com as roças talhando, ó. Aquela ali é fora, não? Sim. A Genesi é uma porra mula. Em vez de bater na porta, fica ali parada, parece uma porca no meio da merda. Matatim, deveria eu ter botado em castigo. Mas eu não vou me estressar, porque recebi uma notícia que me deixou feliz. Ah, tomara que vá se aposentar. Imagina se não é os mal educados dos filhos da Nair. Sempre. Um bocudo. Querida, pare de falar dos meus filhos, tá? Porque uma hora dessa... chega! Chega! Igual a bura da profa Genesi. O que, Tatim? De joelho. Castigo no milho. Aqui. No milho. Castigo. Sempre o burro. Silêncio. Que chamei tudo vocês aqui que quero contar uma novidade. Mas certo que se casou, só pode. Mas até que a Alice arranja homem e a Tiazina, nada, nada, nada. Mas vai ver que alguém vai querer se casar com a profe Genesi. Valdino, boca mole, respondom. De castigo aqui no milho também. Sempre o burro, sempre. Ah, é bom que veio.
Tá, mas profe, desembucha, deixa ela falar, porque senão fiquemos aqui até amanhã. Tenho ainda aqui a papás galinha, ver se tem ovo. Eu vou pra bodega. Não vou ficar aqui cheirando peido de mulher. Mas, tu não me volte tarde hoje, porque tu vai ficar sem a polenta e vou te botar a dormir no chiqueiro. Pessoal, a profe quer contar pra vocês que se inscreveu num concurso. Bate! Isso, num concurso de autores de novela. E a profe ganhou. Linha! E agora, vamos gravar a novela. E eu escolhi vocês para serem os personagens. Vertido! Dio, eu não acerto uma. Mas uma novela! Mas eu quero que tenha o Tony Ramos! E tem que ter homem! Tem que ter homem! Dois homens grandes, bem grandes! Que briguem tudo por causa da tia Elzira! Parem de se escolher personagem! Eu escrevi a novela! Eu escolho os personagens! Adio! Eu preferia nem participar! Matatim, tu era melhor que fosse limpar o chiqueiro lá, que é o teu serviço. Eu não posso limpar o chiqueiro porque hoje eu vou ver a minha namora. Vai ver que alguém vai querer um piá de merda que nem tu. Eu não sou piá, eu sou um homem. Tenho até um bigode. Tu pegou o cílio da Carmela. Quando ela vier, vai te passar a chinela. Eu queria também ficar fora dessa tal de novela. Boa tarde, tô atrasada. Cheguei atrasada, desculpa, amada, tá? Nair, te trouxe a muda de erva, Luísa, que tu me pedia, viu? Mas Lourdes, não tá atrasada, não. Ah. Temos se definindo os papéis nós ainda, aqui. Sim. Mas daí, final, que história vai ter nessa novela ali? É, mas essa história eu escrevi com a minha própria ideia, Tem a Celestina. Sim. Que é uma mulher muito da rica, sabe? Uhum. Sim. É. E ela é casada com o Honorino Furlaneta. Mas eu quero que tenha um homem, E a tia Lucina podia ser casada. Melhor ainda, a tia Zina podia ser uma vrige que corria pelada numa montanha. Bom, Alzira, então tu vai interpretar a Celestina. Sim. Que bom. A Celestina. E o Honorino Furlaneto, que no caso é o marido, o Setembrino. Não! Setembrino não! Aquele velho porcatão, não faço! Não faço mais, não quero! Então faz a Lourdes! Fazemos! Sabe, tu me diz, Lourdes, faz isso ali! A Lourdes faz! Eu não tenho que inventar fora coisa, fazer frescuragem. Eu faço. Só não posso ter marido que o Valdemar fica com ciúme, tá? Sim, querida. Ela seria uma viúva, então. Pode ser. Mas se fosse assim, fazia eu, então. Mas se fossem deixar a profe Genesi falar... Senta aqui, profe. Senta, fala. Eu quero saber qual é o meu papel. O meu. Sentena? Mas a história era assim, ó. A Celestina, sim, ela era uma mulher muito rica. Sim. Sim. Mas só que o irmão botou tudo fora. Parece de verdade a novela. Em extravagância com a mulher dele, isso, que era a Jovici. Sim. É? O Plácido era o irmão. Sim. Que no caso vai ser interpretado pelo Valdino. Ah, o Valdino. E é a esposa do Valdino, né? Não, vai ser a Marcinete. Ah, não, a Marcinete não. O marido é meu, não dela. Ela sempre quer se jogar em cima do Valdino. Mas de repente a história seria minha? Eu que escolho os personagens. Certo. Tu viu, Valdino? É culpa tua, culpa tua. Quanta bobagem. Mas chega de confusão. Amanhã nós vamos se reunir aqui da casa da Nair e vamos começar as gravações. Certo. Mas sempre aqui em casa. Mas eu te prometo um papel importante, Naí! Pra gravar aqui, de repente ela limpa a casa e... Eu
Mas, gente, eu tô tão feliz de contar com esse elenco maravilhoso. Ai, obrigada, obrigada. Eu não pude vir, Genesi, tu me perdoe, que eu não pude vir. Eu, da outra reunião que eu tinha, reunião, sabe do que, das ministras, que certas pessoas não puderam ir. Ah, eu não pude, não. Daí eu fui, eu não sei qual que é o meu personagem, não sei o que vai ser que eu vou fazer na novela. Eu gosto de fazer novela. Olga, vai ser a Marieta Perdigão. Ai, Marieta, nome bonito, Marieta Perdigão, gostei. Que gostei. É, sabe o quê? Ah. A empregada da mansão. Não faço? Não faça. Por que que eu tenho que ser empregada bura? Que eu já tenho que limpar em casa, tá? Me fiz até as unhas, olha que bonita, pra poder vir aqui na novela. Agora tem que ser empregada, que limpa, calma. Que limpa. Calma, Olga, calma. Ela é muito importante. Sabe por quê? Ela sabe de um segredo. Ai, sei de um segredo. Um segredo. Um segredo. Em final, qual vai ser o meu papel? Tu vai ser a Cesercy, que é a secretária da Celestina, filha da empregada que renega a mãe porque é pobre. Mas, profe, eu não vi qual que vai ser o meu papel. Não tenho meu nome ali. Não tem. Olha ali, não tem o nome dela. Não tem. Tá escrito, mas, querida, ela não vê que é só uma brincadeira isso aqui que arruma confusão, então. Confusão, Melice? Confusão, Melice? Tu quer confusão? Eu disse que eu quero saber qual que vai ser o meu papel. Eu quero saber. Calma, calma, Floresci. Mas nem a tiazinha sabe qual que vai ser o papel. Ah, tu não sabe? Diz onde é que eu tô! Mas calma, Floresci! Que dessa vez tu não vai atuar. Tu vai ser da direção. Bem feita! O importante, Nair, é que a minha filha, a Marci, ela vai ser a principal, tá? A principal. Agora chega que vamos gravar a novela. Vou se botar os figurinos. Ah, aí tu podia me emprestar. Eu olhava no pinha, baixinha. Eu olhava no pinha, baixinha. Celestina está tomando seu chá. Quando entra, se exerci dando uma notícia terrível. Certo? Certo. Atenção, pessoal. Todo mundo nos seus lugares, ó. Espera que passe o caminhão para nós poder pegar bem o áudio, tá? Ó, quando que eu dizer gravando, espera uns minutinhos ali, tá? Porque a câmera não é muito boa, ela trava. Vamos concentrar, gente. Concentra. Lembrando, entra se exercer e dá a terrível notícia para Celestina. Ó, atenção. Gravando. Tudo certo, tudo. Sim, certo. Vai dar agora sim, ó. Gente, acabou o papel higiênico lá na patente. E eu acho que tinha que ver mais uns rolos. Oh! Corta! Corta! Não é você, Marcinete! Mas eu só quis avisar que não tinha papel e nem sabugo. Marcinete, sai de cena. Sai, sai. Carmela, tá pronta? Sim, tô preparada. Mas eu só quis avisar. Depois, se forem lá e não tiver papel, não venham reclamar. Marcinete, assim não dá. Precisamos gravar nós. Tá pronta, Floresci? Sim. Parei. Vamos lá, é a cena da terrível notícia. Gravando. Tá, daí dá uma caganeira. Não tem nada. Faz o quê? Pega o tapete? Ah,
Deixa que eu resolvo, é? Marcinete, por favor, é? Vamos gravar! Carmela, entre e dá a notícia terrível. Dona Celestina! O que aconteceu, Cesarci? Dona, você... A senhora está... A senhora está na... Na falência! Oh, mas quem é essa dali? Eu sou uma mulher que passava na rua e vi a senhora. Então vim aqui lhe avisar-lhe que o seu irmão, Plácido, ele gastou todo o seu dinheiro da bodega. Como assim? A senhora está falida. Assim não dá. A Florence estragou todo o meu papel. Se eu só quis salvar a novela. Metida. Por favor. Chega. Olga, serve o café. Que continuemos da fala do Valdir. Ah, não. Mas até isso agora tenho que fazer. Até isso. Mas é teu papel, Olga. Ah, eu não quero. Não quero. Você vai ficar servindo chá, café, essas coisas? Não quero. Prefiro ir fazer crochê. Olga, calma, tá? Calma. A Marieta é a principal, porque ela, com medo de perder o emprego, começa a ameaçar o Plácido. Por quê? Ela sabe um segredo do tempo que ele era jovem. Ele teve uma filha com uma inocente virgem, a Juvelina. Mas final, profe, eu entro onde nessa história? Atenção, atenção! Gente, pessoal, vamos se concentrar que nós vamos gravar agora, tá? Vamos lá! Mas como falidos, se até anteontem estávamos com saldo super positivo e investimento na Bolsa de Valores? Quem está na porta é Juveci. Oh, Marieta, mande Juveci entrar. O que foi, Marieta? Você está com caganeira? Ah, se tu soubesses! Se tu soubesses o que eu sei, amiga! Se tu soubesses o segredo que eu sei! Tu soubesses! Tu soubesses! Dona Celestina! A senhora está indo à falência por causa desta mulher. Corta! Corta, muito bem. Isso deu? Aí, pessoal. Muito deu? Bem. Ai, gente, eu tô até emocionada, eu tô. Ficou muito bom. Bom, agora vocês podem saírem de cena, tá? Que vamos pro intervalo. Voltamos na cena do Plácido e a Juvecinha. Vamos, vamos, pessoal. Atenção, tá? Todo mundo tá preparado? Sim. Tá? Cena 2, tá bom? Sim. Vamos lá! Gravando! Plácido! Juveci! Não fui eu que levei a sua irmã à falência, apesar de ela dizer isso de mim.
Acredito em você, Juveci. Acredito, sim, porque és uma mulher íntegra e sempre amei-te. Oh, que vestido bonito que vestes, minha esposa. Gostou? Sim, foi sua mãe quem fez. Não, eu comprei na Só Lindezas. É Jovinete que veio... Que... Da Europa. Da Europa! Veio ver-te-lhe. Jovinete, pensei que tinhas morrido. Não morri. Tô aqui. Bem viva. E tu não deves te lembrar-te que... Quando eu tinha 15 anos, tu abusou de mim. E olhe, essa é tua filha, Elisabete Laurinda. Não! Laurinda Betânia! Não! É Laurinda Terezinha! Laurinda Terezinha! Tua filha! Mas com essas roupas ali, Nair, meu Deus do céu, por favor, olhe! Varda! Varda aquilo ali! Ah, mas é que quando a prof me disse que a minha personagem vinha do estrangeiro, eu pensei em usar uma roupa assim de uma moça que vem pro interior. Fosse nós continuar, porque eu ainda tenho que ir pra casa ligar as campanas lá do avoário. Sim, continua. Vá. Ó, Jovinete, diga logo o que você quer. Esperem um pouquinho que eu teria uma dúvida, eu. É que assim, ó, como é que o Valdino teve um caso com a Alzira quando a Alzira tinha 15 anos? Sim, porque quando a Alzira tinha 15 anos, as múmias do Egito estavam se formando na faculdade. Sim, é que nem aquela vez o Moisés que construiu a arca, daí abriu o Mar Vermelho e acabou chegando no Brasil. Mas se vocês vão ficar falando que a Tiazira veia, eu não faço mais essa novela. Querida, não. Oh, mãe, final, que idade que eu tenho? 72. Não gravo mais. Chega! Fui eu que escrevi a novela. Vocês acham que é fácil escrever novela, hein? Acham? Sim. Continuemos então. É minha vez? Papai, vim aqui adquirir o que é meu de direito. Ah, pronto! Mais uma querendo mamar nas tetas da Celestina. A minha mãe sofreu muito nas mãos deste homem. Eu me lembro como fosse ontem. É, mas como você se lembra se você é filha dele? Trauma do par. O Plácido beijou Jovinete atrás da estrebaria e depois, arrependido, pegou o trator bêbido, atropelou a Gertrude, que era moça da capelinha. Espere, Olga! Eu decidi que pro melhor andamento da novela, a empregada não sabe mais do segredo. E o meu personagem daí, ah? É limpar a sujeira dos outros? A única coisa que eu tinha de interessante era isso, eu sabia o segredo. Não quero mais fazer essa novela, não quero. Não vou fazer. Alzira, continua. Vocês vão ver, vocês. Ah, vocês vão se arrepender. Essa que você... Para! Olga, não. Vem. Lourdes, querida, te ajuda. Pronto. Vai. Sim, continua. Agora, Alzira, continua. Ai, Plácido. Tu te lembras quando eu estava andando pelada num cavalo branco e te via lá, passava perto de você que estava lá cortando o pasto elefante. Jovinete,
O que queres de mim? Relembrar o passado. Corta! Fazendo o que, Alicia? Tô tentando assistir a novela, mas com esse tempo de chuva, querida, não se enxerga nada, não pega essa porqueira ali. Sim, tia, eu vi que tá puro chisco ali. Mas enfim, nada, tu tá assistindo o que? A novela da própria Genesi? Vá. Aquela porcalhada lá, que nem ganhou o concurso. Tia, eu vou te contar uma coisa, mas tu não conta pra ninguém ainda, que tá em andamento, tá? Eu tô escrevendo uma novela também. Marcinete, não vem com essas histórias de novela de novo, é nem bem. Ah, vaquinha. Tatim, vai fazer o que com esse buquete de flor? Tá. Vou sair com a minha namorada hoje. Ah, e tu não te mete. Tatim, volta aqui. Tia. Pode deixar que hoje eu descubro quem que é a bicha velha. Tatim! Tu pegou a japona que é frio! E o boné! Que depois tem que benzer a solana!